Ei, que estilo gostoso! Arrochanejo com Wesley Costa. E a gente está voltando agora e é hora do nosso game musical. A galera de casa fica antenadíssimo. Sabe por quê? Porque afinal esse game musical a gente tem, explicando aqui para vocês dois que vão estar competindo, um conjunto de palavras. A gente vai dizendo palavras que compõem uma música. E a gente tem o homenageado do dia. Sabe quem é o homenageado de hoje? Skank. Curtem Skank? Já curtiu? Vários outros gêneros musicais. Mas Já ouviu música? vamos ver, né, o que acontece. Já ouviu música também do Skank? Wesley começa. Vamos nessa. Impossível. Passa? Passa. Passa. Impossível, incrível. Não? Vamos. Insuportável. Ainda não bateu já. Não? Vamos lá. Impossível, incrível, será que vocês não lembram dessa? Te ver e não te querer é improvável, é impossível te ter e ter que esquecer. Dica. Um trecho dessa música diz que culpa, nariz, gente. Culpa, nariz, gente. Te sinto só, te sinto Então sei, essa mesma. Tão sei. Cara, percebi. Passo. Passa. Dica. Voz do meu querido amigo Lucas de Viana. Passou? Não? Você vai dividir com a gente, olha, que tem quantidade suficiente, você vai dividir com a gente, dividir com as fãs. E a gente está terminando o nosso programa e é óbvio que o Wesley vai deixar os seus contatos para show. 71? 718830-0694. 71 de novo? 8830. Tem um 9 na frente. Isso, 98830-0694. Rede social? Rede social, segue lá nas páginas no Facebook. No Facebook, a página no Facebook, Wesley.CostaShow. Lembrando que o Wesley é com W. Isso aí. No Insta também, Wesley.CostaShow. Ok. E já que é show, estamos por aqui com mais um som de papo, porque afinal é sempre assim, né? Essa mistura gostosa de bate-papo, de entretenimento, de games, é o som de papo na TV. Vamos terminar com chave de ouro então? Bora nessa!